Boa tarde, pessoal. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida, sou eu, Kai. E de agora é uma ficção debate da sessão especial de anime de domingo, do anime 21. Acho que eu falei certo. E o anime, previsivelmente, é Kara no Kyokai. No caso de hoje, é o Kara no Kyokai 4 Garan no Dou. Em inglês fica The Garden of Sinners, Chapter 4, The Hollow Shine. O buraco sagrado, o orifício sagrado. Hollow, vazio. É, Hollow, o vazio. O templo do vazio. Pode-se dizer assim, Shine, Sharine. Acho que é isso, eu não tenho certeza. Eu não vou traduzir também agora. Mas, enfim, Garan no Dou, templo do vazio. Eu acho. De um modo ou de outro. Chegamos aqui no nosso quarto OVA, de Kara no Kyokai. Esse OVA, ele passa em 88, 1988, em junho, um pouco antes de junho, talvez, quando a Chique desperta, quando ela acorda do coma dela, que ela ficou 2 anos em coma, praticamente 2 anos, pouco mais de 2 anos, desde março de 96, quando ela tentou matar o Mikia, até agora. E aqui é nada mais, nada menos do que o como ela desperta e o que acontece com a Chique. O filme inteiro, o OVA inteiro, é sobre a Chique, praticamente. O Mikia, ele faz um papel bom, importante pra caramba, dá um equilíbrio estético muito bonito, um equilíbrio de relação, né, do afeto dele para com a Chique, muito bonito. E aqui desenvolve também a Touko, que a gente descobre que ela é maga, ou alquimista maga, né? Ela parece com o Fate/stay, do Fate/stay Night, ou do Fate/stay Zero, não sei. É o mesmo cenário, se eu não me engano, porque o modo como as magias são utilizadas, os olhos místicos, que nem o olho da Chique que a gente tem aqui, que é o olho que pode perceber a morte, o olho da visão da morte, a visão do fim, a visão da falha. São coisas totalmente presentes no mesmo cenário do Fate/stay. Então, eu chuto que é o mesmo cenário. Não necessariamente tem os mesmos personagens, ou seja, não. Ele é um universo que é paralelo com as mesmas regras, mas não necessariamente ele está contemporaneamente aos acontecimentos do Fate/stay. E tem outros animes, que eu não me engano, que também trabalham num cenário muito próximo. Mas voltando para Kara no Kyokai. Então, achei que ela aparentemente se jogou na frente de um carro no segundo OVA, no finzinho do segundo OVA, que não aparece, e nesse quarto OVA mostra as consequências disso. Ela quase morre. Ela literalmente fratura, sangra, tem hemorragia, operam a cabeça dela, operam ela inteira, e o resultado disso é um coma, que dura 2 anos. E o como ela acorda. Achei que ela praticamente ficou lado a lado com a morte por muito tempo. Lado a lado no plano, digamos, plano etéreo da morte, onde ela saiu do plano material e ficou no plano, no meio termo entre a vida e a morte, na zona de fronteira. Por ela ter ficado nessa zona de fronteira, ela aprimorou o poder que ela já tinha da família dela, dos Hyōgis, que é o poder dos olhos místicos, os olhos que percebem a morte. A gente chama que os olhos percebem a morte, mas na verdade, eles são os olhos que percebem não a morte, mas a estrutura e a falha das estruturas. Os olhos que percebem a falha. Como é dito no anime, tudo tem falha, nada é perfeito. E achei que ela enxerga exatamente o ponto onde as coisas colapsam. O ponto, tipo, sabe quando você tem aquelas estruturas, tipo uma lata de sardinha, que você tem o ponto fraco que você consegue abrir. Outros pacotes, pacote de bolacha mesmo, tem um ponto fraco onde você vai lá e estoura facilmente. É exatamente isso que a Chique vê. Ela vê o ponto fraco do negócio, que é o ponto onde as coisas colapsam. E esse poder, ele é exponencialmente desenvolvido, ao ponto que agora ela nem controla mais o poder, ela vê ele o tempo inteiro, 24 por 7. Literalmente, o poder está constante na interação dela com o meio. Ela acordou, né? Ela estava em coma, ela acordou, veio despertar. Está confusa, está fraca, está fisicamente abalada. E pior, metade dela, que é a Chique 2, que no anime eles chamam de Chique-kun. Chique-san é a Chique-1, Chique-kun, no sentido de definir como masculino, né? Um pronome de tratamento japonês, que eu não sei ao certo como usa. Mas eu chamo de Chique 2. A Chique 2, ela entrou em coma
permanente, ela dormiu, ela morreu. Eu não sei se ela morreu de verdade, eu criei várias teorias nesse episódio para explicar o episódio, porque não sei se explica completamente no anime, mas talvez não explique na novel completamente, porque a novel deve ser mais, enfim, elaborada e deve ter os detalhes. Mas o que dá para entender é, tem algumas coisas que podem ter acontecido com a Chique 2. Ela entrou em dormência permanente de propósito, se sacrificou por algum motivo, talvez, não dá para saber por qual motivo, para ajudar a Chique 1, no caso, a Chique-san. E ela literalmente desaparece. Mostra numa cena no anime onde ela afunda, ela submerge na consciência da Chique 1. E eu não sei se é permanente, se é uma morte permanente. Eu pensei que a Chique ia matar a metade dela. Mas aparentemente, porque é dito no primeiro OVA, que uma das Chiques tinha morrido. E eu percebi que é a Chique 2 que morreu. A Chique 1 sobreviveu. O ponto central é, por que a personalidade da Chique-san, ou da Chique 1, ela é igual à da Chique 2 no terceiro filme? E eu criei outras teorias para explicar isso, não sei se estão certas, vou descobrir no decorrer do anime. Mas de um modo ou de outro, é dito, enfim, que a Chique 2 desaparece. Por que que ela desaparece? Especulo que seja para salvar ou para ajudar a Chique 1. A Chique 2, ela é homicida, ela é psicopata, ela é agressiva, ela é violenta. Só que ela é a destruição em si, né? Ela é a causadora da morte, ela deseja a morte, ela deseja um mal ao outro, deseja que tudo se desconstrua. Ela é meio que a manifestação mais simples e mais sincera do poder próprio da Chique, que é a descoberta da falha, que é o olhar místico de descobrir a falha. Então, a Chique 2, ela é meio que a manifestação pura desse poder junto a todo um trauma psicológico diverso que ela sofreu. E aí é dito também pela Touko que cada Chique é uma Chique, embora elas habitem o mesmo corpo e embora elas tenham o controle do mesmo corpo, e elas acabem coadunando nas suas vontades. E então, elas podem trocar de controle do corpo, mas normalmente elas convivem o controle do corpo e acaba que as decisões das duas convergem em um ponto específico, que são as ações das duas. O que a gente pode dizer sobre o comportamento da Chique no terceiro filme? Pode-se dizer que ela, por conhecer e conviver com a Chique 2 pela vida inteira, ela começa a mimetizar o comportamento da Chique 2. Pode ser, porque ela de fato se comporta como a Chique 2 no segundo filme, e no primeiro filme ela aparentemente é a Chique 1. Não dá para ter certeza disso porque não é esclarecido, tipo, não é uma coisa dada no anime. Mas voltando, no terceiro OVA ela se comporta como a Chique 2. Então ela pode ser uma espécie de resgate da sua melhor amiga, da sua irmã e de si mesma, em certo sentido, e se comportar igual, ou pode sim ser uma espécie de, digamos, qual é a palavra? De as duas se unirem, literalmente, se amalgamarem e não ter mais uma Chique, mas sim a Chique 2 e a Chique 1 se tornarem uma só. Isso é possível também. De elas perderem as suas características puramente individuais e preencherem uma outra e se tornarem uma unidade. Isso é uma outra teoria possível também para explicar o terceiro filme. Ou não, ou simplesmente eu interpretei errado e a Chique do terceiro filme é realmente a Chique 1 e eu, enfim, comi bola. Pode ser também. Faz parte. Mas é isso o cenário, tá aberto. A pegada é. Para além do poder da percepção da morte, do olhar místico, do olhar, não sei, o olho místico que a Chique possui de família, a gente percebe que ela é uma existência meio que na margem da existência. Ela se comunica com a morte. Ela se comunica com aquilo que está, digamos, na linha. A linha é aquilo que muda a forma, é o limite da forma. Tipo, você tem do 0 a 10, bateu na linha. Aí muda de forma, aí volta, digamos, para o zero. Então ela está exatamente nessa fronteira entre o 10 e o zero, para voltar para a origem e na beirada do fim, digamos. É esse o lugar onde o poder dela habita e esse é o lugar onde ela começa a habitar, e por isso que ela começa a chamar para si, como muito tentador, ser o receptáculo, o vasilhame, dos espíritos daqueles que habitam exatamente no mesmo local que ela, que é entre o 10 e o 0, entre a ausência de forma e a nova forma. Mais ou menos assim. E por isso que ela tem um vazio no peito, que é um vazio próprio, tanto da causado por ela ter perdido a outra metade dela, ou a melhor amiga, ou a irmã dela,
que entrou em morte ou em torpor, sei lá, em coma permanente, que é a Shiki 2, que desapareceu da consciência dela. Ela sente uma solidão absurda, plena. É como se ela tivesse sozinha no mundo. Ela foi abandonada, meio que sistema de abandono. Isso gera um vazio nela infernalmente amplo, gigantesco. E para além disso, ela está na margem, né? Porque ela é um habitante da linha. Ela enxerga a linha da destruição e ela habita a linha da destruição. Ela está na margem da existência. Como, enfim, ela convive com isso. E nisso, os outros seres, que são os espíritos, como eu falei, eles tentam, enfim, possuir o corpo dela e voltar para a existência. Ou seja, voltar para a forma, voltar para a matéria. E por isso que os espíritos vão caçar ela. E por isso que a Tōko usa runas mágicas para afastar os espíritos. Só que aí o espírito faz o quê? Possui um cadáver. Os espíritos coletivamente ganham uma consciência, uma unidade, possuem um cadáver, usam esse cadáver para se locomover, como se fosse um corpo físico, que é um corpo que não é vivo e não é morto, é um morto-vivo, literalmente. Tanto é que a Tōko luta com esse morto-vivo e perde de uma maneira medíocre. Ela leva um couro, ela é maga, não sei o que lá, toda poderosa, chega lá e vê que ela é impotente. Tem poder nenhum contra o morto-vivo. Ela vê que ela é fraca. Absurdamente fraca. E acha que tem que dar conta do negócio. Mas voltando. A pegada é possuir o corpo de um zumbi, né? No caso, um morto que vira um zumbi. E vai atrás da Chique para tentar adentrar esse vazio, esse buraco. Ela é meio que um portal para você voltar à materialidade, voltar à existência, voltar à forma. E é isso que acontece com os fantasmas nesse episódio. Eu acho, pelo menos uma teoria, eu acho que funciona, acho que explica um pouco. Mas voltando. E tem todo esse dilema, muito bonito esse episódio, é muito filosófico, é muito existencial, mostrando todo o percurso da Chique, do vazio, da busca dela por uma nova identidade, de construir o seu novo templo. É exatamente essa a metáfora do episódio, construir o seu próprio templo, começar do zero. Ela perdeu metade dela, ou perdeu praticamente enfim, a essência dela, a alma dela, em certo sentido, que seria a Chique 2, que era a companheira constante dela desde sempre. E para além disso, tem todos os traumas de ela virar um habitante da linha, né? Porque o poder dela despertou completamente, ela tem que aceitar e despertar esse poder e dominar esse poder, que é o poder de destruição plena, destrói qualquer coisa. Vocês viram no anime, se é que vocês viram, eu passar as imagens, esqueci de novo de passar as imagens. Mas vocês podem ver no anime que ela enxerga, é estilizado, é claro, né? Raios, fendas, rachaduras na realidade. E quando ela toca nessas fechaduras, ela pressiona essas fechaduras, essas fendas, né? Ela pressiona essas fendas, ela consegue destruir a forma. E ela mata as flores que o Mikiya deu para ela, por exemplo. Sem querer, né? Tem todo o panorama dela não querer que toquem no cabelo dela, de que o cabelo é ela que deve tocar, ela não quer que ninguém mexa, eu corto e tal, porque tá incomodando. Esse cara é importante, eu falo dele depois. Mas voltando. Então tem todo esse dilema da reabilitação da Chique, mentalmente falando, psicologicamente falando, e entrando nesse novo patamar de vida dela, que é uma vida diferente, né? Porque agora ela tá literalmente vivendo na linha, né? Na fronteira entre a forma e a não forma, ou entre a transição, né? O ponto de transição, ela vive nessa linha de ponto de transição permanentemente agora. E a Tōko chega e fala: vamos fazer um acordo? Eu preciso de alguém para fazer certas coisas por mim. E já que eu preciso de alguém, você também precisa de mim. Eu ajudo você a treinar os seus olhos místicos, eu ajudo você a entendê-los, a usá-los, a dominar o seu poder, a utilizar o seu poder. E você me ajuda fazendo coisas para mim. E ela vira meio que a assistente da Tōko. E nisso tem o Mikiya, que encontrou a Tōko por algum motivo. A Tōko é uma maga, então tem o esquema do Mikiya descobrir um lugar que ele não deveria descobrir. E o Mikiya completamente abalado aqui, completamente fiel, assim, até zoado, né, pelas enfermeiras, que é o cachorrinho da Chique, que é o cara fiel que vem aqui todo sábado e que vem trazer flores e mais flores e que ama ela, e todo mundo fica meio que com ciúme da Chique por causa disso. Porque ele é muito, extremamente gente boa, extremamente foda. O Mikiya é o cara, entendeu? O Mikiya é o cara. Essa também é a relação dele com a Tōko, que é um tanto estranha, que ele é o detetive ali, né, na agência dela. E tem a relação dele com a escola, que deu a entender nesse OVA, nesse quarto OVA, que ele se formou. Eu não sei se ele se formou, mas ele estava com o canudo de formando na mão. Mas no OVA passado, disse que ele não tinha se formado, disse que ele tinha abandonado a escola. Então eu fiquei meio confuso.
Eu não sei se ele abandonou a escola ou se ele se formou de verdade. O que eu sei é que ele ficou 2 anos cultivando o amor dele e visitando a Chique. E no fim tem o encontro deles, que é um encontro muito bonito, onde a Chique percebe isso de novo. E tem essa empatia, essa relação de amor profundo entre os dois. É completamente desnorteado, porque a Chique é uma pessoa extremamente fora do normal, né? Tanto pelo poder, quanto pela criação dela, quanto pelo lado homicida dela, que aparentemente continua aqui, porque ela quer matar pessoas. Ela fala no fim do OVA, desse quarto OVA: se eu for trabalhar para você, para Toco, né, eu vou matar pessoas. E a Toco fala assim: você vai matar pessoas. Ela sorri e fala: tá bom, eu aceito. Ou seja, ela tem o desejo homicida que eu qualificava como da Chique 2, mas também pertence à Chique 1. Só que a Chique 2 era meio que aquele que colocava a ação em movimento, ou seja, aquela que agia e matava, ou não sei se ela matava mesmo, mas enfim, que destruía. E a Chique 1 era simplesmente aquela que queria destruição. Tanto é que a Chique 1 era aquela que assassinou a Chique 2, que negou a Chique 2, que agrediu a Chique 2. Enfim, como foi explicado no segundo OVA. Então tem todo esse esquema da Chique 1 também ser uma pessoa extremamente com tendências destrutivas absurdas. Mas aí fica todo esse esquema, porque ela tem uma fragilidade muito grande, ela é humana, que a gente percebe. E tem essa contradição do OVA número 1 também, do primeiro OVA, onde ela não se alimentava, porque ela não se alimentava, mas aqui no terceiro e no quarto, principalmente no quarto, né, mostra que ela é mais humana, que ela não é realmente uma boneca, embora ela tenha essa paralela de fazer ela como uma boneca, de fazer enfim, essa metáfora dela ser um pouco inumana, né? E também tem a metáfora de, para além de ela ser inumana, ela ser o Shinigami, de ela ser o deus da morte, o deus da destruição, por causa do poder dela. Então tem todo esse esquema desse poder da família dela que é desenvolvido nesse OVA, que é desenvolvido a psicologia e amadurecimento dela após a perda da Chique 2 e o conflito dela para dominar o seu poder. E esse é o quarto filme, e esse filme é incrível. Eu achei ótimo também, como todos os outros, mas esse filme é bem. Ai, como posso dizer? Ele é muito intimista, sabe? É uma coisa íntima. Então é muito bonito ver como a Chique vai amadurecendo, como a Toco vai guiando ela, o que que é a Toco, como ela se comporta, como ela lida com a situação também. Mas principalmente a Chique, no caso. E como ela meio que vai amadurecendo e criando uma nova personalidade, construindo o seu próprio templo, que é construir o seu próprio presente, a sua própria realidade, a sua nova identidade. E até tem inveja da Toco, falando que já que você é vazia, já que você é solitária, já que você está na fronteira e você não consegue ter uma forma definida, você não consegue ter identidade. Não no sentido de não sentir o mundo. Parecido com a Fujino, ela também tem essa insensibilidade, só que ela não é uma insensibilidade física, é uma insensibilidade psicológica, moral. Ela é amoral. Achei que ela é uma pessoa que não consegue dominar a moralidade, que ela é vazia de moralidade, é vazia de empatia. Então, por ela ser vazia, completamente vazia, isso é uma pessoa meio que, até ela chega num ponto: eu não quero viver, eu não ligo o que vai acontecer comigo porque eu não sinto nada. Eu não sinto, enfim, eu sou uma pessoa vazia, emocionalmente vazia, sabe? Indiferente. Então, aí a Toco fala, né? Eu sinto inveja de você. Ela não fala pra Chique, ela fala pra si mesma: eu sinto inveja da Chique, porque já que ela é vazia, ela pode ser preenchida infinitamente. Ou seja, é incrível essa metáfora do vazio ser preenchido infinitamente, da Chique ser vazia e do Mikia ter um amor, digamos, eterno, infinito, e ele direcionar esse amor pra Chique, ele pode direcionar infinitamente esse amor que nunca vai preencher ela. E é uma relação simbiótica, onde aquele que tem todo o amor para ceder e aquela que tem todo o vazio para receber todo o amor que o Mikia pode ceder para ela. Então é muito bonito. É muito bonito mesmo essa metáfora que é dada aqui. E então, tem todos esses esquemas dela se encontrar, dela despertar, dela se reconciliar, dela descobrir o seu próprio objetivo na vida, que ainda não existe, mas ela paliativamente toma por objetivo a destruição dos humanos, a morte, o assassinato, e ela vira um avatar da destruição. Ela vira o Shinigami, e ela toma como vestimenta, como identidade isso, e segue a Toco a partir daqui. Vou cortar as imagens. E o Mikia também ajuda ela e auxilia ela, porque ele também é auxiliar da Toco, em certo sentido. Tem toda essa relação dessa trinca de personagens extremamente interessantes que forma todo esse cenário. E aí tem aquele cara do final que eu ia falar agora. Ele é o vilão, ele é o antagonista da série, e mostra ele corrompendo a moça do primeiro OVA, que é a moça
que dividia a mente dela com um outro corpo específico, né? A mente dela ia para um corpo fantasmagórico, um corpo espectral. Mostra que ele deu esse poder para ela, que ele que garantiu essa habilidade para ela. Mostra ele se relacionando com a Fujino também, que é do terceiro OVA. É, como ele também ajudou a Fujino a não sentir alguma coisa, a criar uma insensibilidade. Eu não sei como ele afetou a Fujino. A Fujino, ela estava debilitada, com dor, com a apendicite dela naquela cena, e ele achou ela na rua e garantiu alguma coisa para ela. E no quarto OVA mostra que ele fez isso, e no quinto OVA vai ser a história dele. Só que ele vai encontrar a Chique também, e vai ter um outro personagem que vai ser a história do OVA. Mas ele vai agir na Chique, ele vai fazer alguma coisa com a Chique. Eu não sei o que ele vai fazer, eu não sei o que ele vai causar na Chique, mas ele vai afetar a Chique de algum modo. A gente vai descobrir no quinto OVA de Kara no Kyokai, que é o próximo. Mas fora isso, descobrimos que ele de fato é o antagonista, é o cara que está movendo as peças, e que ele é mago também. Enfim, ele é uma espécie de. Ele segue a mesma carreira da Touko. Então ele deve ter, enfim, os contatos, os submundos, as magias diversas da Touko, que é um cenário muito amplo, muito rico, então não dá para saber o que vai acontecer. E é o mesmo cenário, eu acho, eu chuto, e eu quase certeza que é o mesmo cenário de Fate Stay Night. E é isso, pessoal. Obrigado por me ouvirem. Eu acho que debati bastante sobre esse percurso da Chique nesse despertar, né? Nessa cobrada de consciência. Se tem ou não as consequências relativas ao que ela fez no terceiro, no segundo OVA, eu não sei. Tem a família dela ali, que aparece a mãe dela, e aparece o serviçal, o mordomo dela. Não mostra, não desenvolve a relação da família dela com ela, embora ela seja visitada pela família, né? E pelas pessoas que cuidam dela. Mas a gente sabe que ela é uma guerreira, que ela é uma bruxa treinada numa família tradicional, que agora é um Shinigami profissional trabalhando para uma maga. E é isso, e que está se redescobrindo e recriando a sua própria identidade. E ela até tem um ponto muito central, que ela mata a sua fraqueza, esqueci de falar isso. Tem um ponto onde ela é o Shinigami Mor, né? Então ela consegue matar tudo aquilo que tem forma. A fraqueza dela tem uma forma, ela se suicida. Ela suicida a própria fraqueza, ela aniquila e assassina a própria fraqueza. Eu não sei quais as consequências disso, mas eu sei que ao fazer isso, ela não é mais, digamos, suscetível a ser possuída por fantasmas. Ou seja, ela estava naquela fraqueza de estar no, na zona de transição entre a forma e a não forma, porque ela mora nessa linha, nesse abismo, ou nesse penhasco. E por ela morar ali, ela virava enfim, a tentação, o objeto de desejo daqueles que também moram nessa linha, que são os fantasmas, que são os espíritos que tentavam possuir ela. Só que eles param de tentar possuir ela, e ela literalmente exorciza os fantasmas ao selar a própria fraqueza, selar matando. Ela matou a conexão que os fantasmas poderiam ter e com ela e possuir ela. Ou seja, ela literalmente selou essa fraqueza dela. Que não necessariamente quer dizer que ela preencheu o vazio dela, que ela preencheu a solidão e o buraco dela existencial, mas ela fechou a porta de conexão. Que, enfim, é uma das características que ela tinha adquirido de ela ser possuída por fantasmas. Isso é bem interessante, porque ela literalmente afinca a faca no peito, mas não se machuca. Ela mata apenas aquilo que ela quer matar. Ela não fere o corpo físico. Ela não literalmente destrói ou causa a decomposição do corpo físico de qualquer modo. Ela ataca um ponto muito específico, que é a fraqueza. Ela mata a fraqueza. O que mostra o quanto o poder dela é absurdo. É um puta de um poder incrível. Eu não sei se eles vão desenvolver esse poder ao extremo, mas olha isso, ela mata a fraqueza. É extremamente incrível. Ela mata tudo que tem forma. E se ela consegue enxergar a forma, e ela conseguiu enxergar a forma da fraqueza, ela mata. Chique é foda. Chique é muito foda. Mas é isso. Para fechar esse contexto, né? Agora lá no quinto OVA a gente vai descobrir o que acontece. Quinto OVA é de novembro de 98, ou seja, ele é posterior a todos os eventos, enfim, é posterior ao primeiro, ao segundo, ao terceiro, e a esse quarto, e é o mais temporalmente distante de todos os OVAs que até agora a gente viu. Mas isso, agora acabou mesmo. Agora acho que dei conta de todos os assuntos do OVA, dei conta de todos enfim, as teorias que é necessário para entender o que aconteceu com a Chique 2, o que está acontecendo com a Chique normal, a Chique 1. É quem é a Touko, que aconteceu com o Mikia, que nesse OVA é de suporte. Tem uma cena muito bonita, só pra citar, que ele canta aquela música do filme lá do Dançando na Chuva. É uma cena muito bonita. É muito bonita a musiquinha que ele canta, e a Calafina também, que é a trilha sonora do
do OVA por trás depois, acho que é Calafina. É, enfim, a trilha sonora do anime é muito boa, o anime é muito bom em todos os sentidos. E agora acabei mesmo. Ficou mais longo que os outros aqui, não era pra ficar tão mais longo. Mas obrigado por me ouvirem até o OVA 5, pessoas. E valeu mesmo. Falou.